Temos a grata satisfação de receber o reverendo Jack Sawyer, como já foi dito pelo nosso pastor. Ele é pastor na Igreja Presbiteriana Ortodoxa nos Estados Unidos, é uma denominação co-irmã da Igreja Presbiteriana do Brasil. E ele concordou graciosamente em estar pregando aqui a nós nesta manhã. E estamos indo hoje à tarde lá para o nosso Supremo Concílio na cidade de Águas de Lindóia. Ele me pediu para ler o texto que se encontra na Palavra de Deus, em Lucas, capítulo 18, versículos 9 a 14. Lucas, capítulo 18, versículos 9 a 14. Leiamos, então acompanhem a leitura da Palavra de Deus e atentos àquilo que o nosso servo trará na exposição desse texto. Diz assim a Palavra de Deus, Lucas 18, 9 a 14. Propôs também essa parábola a alguns que confiavam em si mesmos por se considerarem justos e desprezavam os outros. Dois homens subiram ao templo com o propósito de orar, um fariseu e o outro publicano. O fariseu, posto em pé, orava de si mesmo para si mesmo desta forma: ó Deus, graças te dou, porque não sou como os demais homens, roubadores, injustos e adúlteros, nem ainda como este publicano. Jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de tudo quanto ganho. O publicano, estando em pé, longe, não ousava nem ainda levantar os olhos ao céu, mas batia no peito, dizendo: ó Deus, se propício a mim, pecador. Digo-vos que este desceu justificado para sua casa, e não aquele, porque todo que se exalta será humilhado, mas o que se humilha será exaltado. Vamos orar. Senhor Deus, acabamos de ler a tua palavra e vamos ouvir a exposição dela. Te pedimos que tu estejas trabalhando nos nossos corações, para que possamos compreender o sentido de tudo aquilo que aqui está para a nossa instrução. Te pedimos que tu estejas abençoando também o pregador que será o teu mensageiro. Te pedimos que tu faças com que tenhamos o desejo sincero de sermos melhores servos teus. Ajuda-nos, perdoa os nossos pecados, em nome de Jesus. Amém. Brothers and sisters, beloved congregation in the Lord Jesus Christ. Irmãos e irmãs, congregação amada do nosso Senhor Jesus Cristo. It is a great honor to be with you today, and I thank you, the session, for the privilege of preaching God's word to you today. É uma grande honra estar com vocês aqui. Eu agradeço ao conselho da igreja por esse privilégio que me é dado. I also bring you Christian greetings from your brothers and sisters in my own congregation in Louisiana. E trago as saudações dos irmãos e irmãs da minha própria igreja lá no estado de Louisiana. Who are one with you in the Lord Jesus Christ, and their worship service will begin within the next hour. Somos um com vocês no nosso Senhor Jesus Cristo, e o nosso culto vai começar daqui a uma hora lá. And now, hear the word of the Lord. E agora vamos ouvir a exposição da Palavra de Deus. People instinctively compare themselves to other people. As pessoas instintivamente sempre se comparam umas às outras. I read a story some time ago of a family in India. E eu ouvi uma história algum tempo atrás de uma pessoa lá na Índia. Where a young girl of the Brahmin caste was killed by her parents for marrying outside of her caste. E de uma jovem que foi assassinada por seus pais porque
Ela era da casta Brahma e estava procurando um casamento fora de sua casta, de sua condição social. Likewise, in Canada, a Muslim mother killed and strangled her daughter for being too Western. E também lá nos Estados Unidos nós temos um caso de uma mãe que enforcou a sua filha porque ela estava também se comportando, ela estava muito ocidentalizada, estava fora do seu círculo ali familiar e religioso. There are less violent forms of this attitude. Mas existem formas menos violentas dessa atitude. The wealthy look down on the poor. Os ricos às vezes olham com desprezo aos mais pobres. The good-looking kids at school look down on those who are not so good-looking. E aquelas crianças mais bonitinhas na escola olham com desprezo também para aquelas que não são tão bonitas assim. I grew up in a small town and the people in the city nearby called me a redneck. E eu cresci numa cidadezinha pequena e as pessoas olhavam para mim e me chamavam de pescoço vermelho. But this attitude, it exists racially, economically, personally. Mas essas atitudes são apenas comparativos raciais, econômicos e pessoais. And especially in religion. Especialmente religiosamente. In our passage today, we see this attitude in the tax collector and the Pharisee. E no nosso texto que nós lemos hoje aqui, nós vemos essa atitude, especialmente nesse interrelacionamento aqui entre o publicano e o fariseu. And I hope we learn today that we go to church because we are sinners and not because we are better than other people. E eu espero que nós aprendamos hoje que nós estamos e nós viemos à igreja porque somos pecadores e não porque somos melhores. We do not come here today to celebrate our own virtue or to look down upon other people. Nós não estamos aqui para celebrar nossas próprias virtudes e para olhar com desprezo sobre outras pessoas. But we come here today to be reminded to take the log out of our own eye so that we can see clearly. Mas estamos aqui para que tenhamos a lei de Deus bem clara aos nossos olhos para que possamos olhar introspectivamente. 3 points in the sermon. E nós temos três pontos aqui a abordar nesse sermão. 2 men, 2 prayers, 2 results. 2 homens, 2 orações, 2 resultados. Let us look first at the 2 men. Vamos olhar aqui em mais detalhe esses 2 homens. The Pharisee. O fariseu. A proud man, obviously. O fariseu era um homem orgulhoso, obviamente. But who were the Pharisees? Mas quem eram os fariseus? They were a sect of the Jews who were very observant of their ancestral traditions. Eles eram uma seita dentro dos judeus que observavam com muita acuidade a tradição. They were zealous, earnest, and very religious. Eles eram zelosos e eles eram bastante religiosos. But unfortunately, they loved the praise of men. Mas infelizmente, o que eles procuravam era a bajulação advinda dos homens. They loved the chief seats at the banquets. They loved to be called rabbi. E eles gostavam de estar sentados nos melhores lugares dos banquetes. Eles gostavam de serem chamados de rabis, de mestres. Jesus tells us that they liked to sound a trumpet when they were giving alms to the poor. E eles gostavam, nos diz Jesus, de ter as trombetas soando e esse reconhecimento que vem quando eles davam esmolas aos pobres. They offered long prayers. E as suas orações normalmente eram bem compridas. But they were proud, pretentious. No entanto, eles eram orgulhosos, eles eram pretensiosos. And lovers of money. E eles amavam o dinheiro. The second person we see was the tax collector or the publican. E a segunda pessoa que nós temos aqui é o publicano ou o fiscal, o coletor de impostos.
A publican is not the owner of a pub or a bar. E um publicano não é aquela pessoa que é o proprietário de um pub ou de um bar. But these men were contractors hired by the Romans to collect taxes from the people. Essas pessoas, elas eram contratadas, elas faziam parte da estrutura do governo romano para fiscalizarem e coletarem os impostos na realidade das pessoas. And quite often they were dishonest men who extorted money from the poor. E com frequência essa classe, essa categoria era desonesta porque extorquiam dinheiro das pessoas que eram pobres. In the next chapter of Luke, we read about a tax collector named Zacchaeus. E no próximo capítulo aqui em Lucas, a gente lê sobre aquele publicano, aquele coletor de impostos que era Zaqueu. Who, when he was converted to faith in Christ, admitted that he had defrauded the people. E quando ele se converteu a Cristo, ele admitiu que ele havia defraudado as pessoas. And so the Jewish people, and especially the Pharisees, despised the tax collectors. E assim, os judeus, de uma forma geral, e os fariseus, eles desprezavam essa categoria dos publicanos. And so they grumbled. They grumbled, the tax collectors were grumbled about and lumped with the prostitutes and other sinners. E assim eles sempre estavam reclamando dos publicanos, dos coletores de impostos, e na realidade classificavam eles na categoria das prostitutas. When Matthew, the disciple, was converted, he was a tax collector. Quando o discípulo Mateus foi convertido, ele era um coletor de impostos. And he held a great banquet for Jesus. E ele então preparou um grande banquete para Jesus. And the Pharisees grumbled, why does this man eat with tax collectors and sinners? E os fariseus murmuraram, por que é que esse homem vai e se banqueteia aí com os publicanos e com os pecadores? So, the two men. Então temos aqui os dois homens. Now the two men come to the temple, the place of public and private worship. Mas agora nós vemos esses dois homens que vêm até o templo para adorar. As today Jews go to the last remnant of the temple called the Wailing Wall to pray even to this day. Na mesma forma como os judeus hoje se achegam até aquele muro das lamentações e ali oferecem as suas orações. And so the two men at the temple offer two prayers. E então esses dois homens vêm ao templo e eles apresentam suas duas orações. The Pharisee stood likely near the holiest place. E o fariseu, ele fica de pé ali, provavelmente no local mais sagrado. And outwardly he addresses God, lifting up his hands and his eyes. E então ele, falando em voz alta, ele se dirige a Deus com as suas mãos erguidas. Outwardly he addresses God, but inwardly he is talking to himself. E ele estava da boca para fora, ele estava falando com Deus, mas internamente ele falava na realidade para si mesmo. In his words we see no sense of unworthiness, sin, or the need for forgiveness. E nas suas palavras nós não encontramos nenhum sinal de que ele não era digno de nada, de pecado, sinais de que ele admite que era um pecador. Do you not see how he compares himself to others? Você vê aqui na sua oração como ele faz uma comparação dele mesmo com outros. God, I thank you I'm not like other men. Deus, eu graças te dou porque não sou como os demais homens. Extortioners, unjust, adulterers, or even like this tax collector. Roubadores, injustos, adúlteros, nem ainda como este publicano. We see his sense of self-righteousness. E nós vemos aqui o sentimento que ele tem de autojustiça. Earlier in the Gospel of Luke, e anteriormente aqui a esse capítulo no Evangelho de Lucas, when John the Baptist announced the coming of Christ, he said, "Repent and be baptized." Quando João Batista anunciava a vinda de Cristo, ele disse, "Arrependei-vos e sede batizados." It was a baptism of repentance. Era um batismo de arrependimento.
But Luke tells us that the Pharisees refused to be baptized. Mas nós lemos que em Lucas que os fariseus recusavam-se a ser batizados. Why? Por quê? Because they felt they did not need to be forgiven. They did not need to repent. Porque eles tinham aquele sentimento que não precisavam ser perdoados, consequentemente não precisavam se arrepender de nada. They were so good they deserved to be rewarded. Eles eram tão bons que eles precisavam ser recompensados. People still come to church with this attitude. E muitas vezes as pessoas vêm às igrejas com esse tipo de atitude. We might say, I am not a robber, I am not a murderer, I am not a thief, I have not committed adultery. Às vezes a gente pode dizer, bom, eu não sou um roubador, eu não sou um adúltero, eu não sou desonesto. Look how good a person I am, God. Vejam como eu sou uma pessoa boa, Deus. The Pharisees had that attitude. E os fariseus tinham esse tipo de atitude. Jesus said they looked at the outside, not at the inside. E Jesus disse, eles olham para o exterior e não para internamente para si. They were like whitewashed tombs, beautiful on the outside. Eles eram como sepulcros caiados, eles eram belos do lado de fora. But on the inside, full of dead men's bones. Mas internamente cheio de ossos secos de pessoas mortas. You see, in verse 9, vejo no versículo 9, they trusted in themselves that they were righteous, confiavam em si mesmo por se considerarem justos, and they looked upon other people with contempt. E desprezavam os outros. And so they neither loved God nor did they love their neighbor. Então eles nem amavam a Deus, nem amavam ao próximo. Look at this man. Olhem para esse homem. I fast twice a week. Ele diz assim, jejuo duas vezes por semana. I give tithes of all that I get. Dou dízimo de tudo quanto ganho. So this pride is the opposite of the right spirit that pleases God. Então o orgulho que ele tinha é o oposto daquele sentimento que deveria permeá-lo que agrada a Deus. And this proud man despises the very one who is on his way to heaven, the publican. E esse homem orgulhoso aqui, ele despreza aquele próprio homem que está a caminho dos céus com o coração arrependido, que é o publicano. The second prayer. A segunda oração. The tax collector stands far off. O publicano, ele está de pé, mas está longe, está afastado. In the temple, but far from the holy place, unworthy. Ele está no templo, mas está longe ali do lugar mais sagrado. Ele se sente indigno. He is ashamed of himself and his sins. Ele está envergonhado de si mesmo, dos seus pecados. And so we see an indication that he is aware that he is unworthy. E então nós vemos aqui que a indicação de que ele sente que ele não é digno. He is alienated from God. He cannot barge, come quickly into God's presence. Que ele está afastado de Deus e que ele não pode ali forçar a sua presença a Deus. He understood the words of Scripture in another place. Ele entende a palavra que as Escrituras nos dão em outro lugar. There is none righteous, not even one. Não há justo, não há sequer. Or again, do not enter into judgment with your servant. Ou aquele diretriz que nós temos na Bíblia que nós não devemos julgar as outras pessoas. For in your sight, no man living is righteous. Porque à vista de Deus não existe nenhuma pessoa que seja justa. If you, Lord, should mark iniquity, who then could stand? Se o Senhor for marcar a iniquidade das pessoas, quem ficará de pé? Notice this man's posture. Então verifique a postura desse homem. He would not lift up his eyes to heaven. Ele não levantava os olhos para o céu. He beats his breast. Ele está ainda batendo no peito. And he says, God, be merciful to me, the sinner. E ele diz, Deus, ser propício, ser misericordioso para mim, pecador.
These words remind us of the Apostle Paul, who said of himself. E essas palavras nos lembram das palavras que foram escritas pelo apóstolo Paulo quando ele fala de si mesmo. Christ Jesus came into the world to save sinners, among whom I am chief. Jesus Cristo veio ao mundo para salvar pecadores, dos quais eu sou o principal. Now, brothers and sisters, we see an important word. Irmãos e irmãs, nós vemos aqui uma palavra importante. The word merciful. A palavra ser propício, ser misericordioso. God be merciful to me, a sinner. Deus, ser propício, ser misericordioso a mim, pecador. And this word could be translated propitious. E essa palavra pode ser traduzida como está no nosso português, propício. The word from which we get propitiation or atonement. E é dessa palavra que nós temos a palavra propiciação ou expiação. And so this poor tax collector is saying, God forgive me. Então esse coletor de impostos aqui, esse pobre coletor de impostos está aqui clamando por perdão. Cover my sins with the blood shed in my behalf in this very temple. Cubra esses pecados pelo sangue que foi derramado aqui nos sacrifícios nesse mesmo templo. And this reminds us of the words that describe our Lord Jesus Christ. E isso também nos lembra das palavras que descrevem o nosso Senhor Jesus Cristo. That he is the propitiation for our sins. Que ele é a propiciação pelos nossos pecados. And not for our sins only, but for those of the whole world. E não apenas pelos nossos pecados, mas pelos de todo mundo. Jesus' blood was shed so that our sins could be covered before the sight of heaven. E o sangue de Jesus Cristo foi vertido para que os nossos pecados pudessem ser cobertos perante os céus. And we see the foreshadowing of this very truth. E nós vemos aqui a projeção dessa própria verdade. In the words of this poor praying publican. Nas palavras desse pobre publicano que ora. And now, brothers and sisters, the third point. E agora, irmãos e irmãs, o nosso terceiro ponto. We have seen two persons. Nós vimos aqui as duas pessoas two prayers, que emitiram essas duas orações. And now two results. Now, agora vamos ver os dois resultados que temos. One is justified and accepted by God. Uma dessas pessoas é justificado e vai para a sua casa. The other is condemned and rejected by God. E a outra pessoa é condenada e rejeitada por Deus. I tell you, our Lord says, this man went down to his house justified rather than the other. No versículo 14 diz, digo-vos que esse desceu justificado para a sua casa e não aquele. For everyone who exalts himself will be humbled, but the one who humbles himself will be exalted. Porque todo que se exalta será humilhado, mas o que se humilha será exaltado. But what does it mean to be justified? Mas o que é que significa ser justificado? When you are accused of something, quando você é acusado de alguma coisa, you want to justify yourself. Você quer justificar-se a si mesmo. That is to show that you are not guilty. Você quer mostrar que você não é culpado. In this case, God justifies the tax collector. Mas nesse caso aqui é Deus que justifica aquele coletor de impostos. The tax collector cannot justify himself. Porque aquele coletor de impostos não pode justificar-se a si mesmo. And so we see justification is an act of God's free grace. Nós vemos que justificação é um ato da livre graça de Deus. And we see God is opposed to the proud, but gives grace to the humble. E nós vemos que Deus aqui está em oposição àquele orgulhoso, mas ele exalta aquele que se humilha. God forgave the humble publican. E Deus perdoou aquele publicano, aquele coletor de impostos que se humilhou, que era humilde. In my family, na minha família, and my wife's family, e na família da minha esposa, we come from a situation where offense was taken,
Nós saímos de uma situação onde havia uma grande ofensa. At the very idea that we were sinners. Quando alguém admitia que era pecador. Family members were offended that they needed forgiveness, that they needed the blood of Jesus to wash away their sins. As pessoas se ofendiam com esse pensamento de que eram pecadoras e que precisavam do sangue de Jesus Cristo para redimir seus pecados. This is what I call the religion of the man on the street. Isso é o que eu chamo a religião do homem comum na rua. I have to make myself good enough for God to accept me and let me into heaven. Eu tenho que ser bom o suficiente para que Deus me aceite e me dê a entrada nos céus. The lesson here today, brothers and sisters, mas a lição que nós temos aqui hoje, irmãos e irmãs, we can never make ourselves good enough to go to heaven. Nós nunca podemos ser bons o suficientes para adentrar os céus. Do you know the difference between a gift and a wage? Você sabe a diferença entre um presente e um salário? When you are given a gift by a loved one, quando você recebe um presente por alguém que lhe ama, do you take out money and pay them for the gift? Você pega algum dinheiro, enfia a mão no bolso e paga por aquele presente? If you try to do that, they would be insulted. Se você tenta fazer isso, a pessoa que está lhe dando o presente vai ficar insultada. How much more is our Heavenly Father insulted when we think that we can pay Him for our way to heaven? Quanto mais o nosso Pai Celestial não está sendo ofendido quando nós achamos que vamos dar ou pagar alguma coisa para nossa entrada nos céus. It is by grace that we are saved through faith. Pela graça que nós somos salvos através da fé. And that not of ourselves. E isso não vem de vós. It is the gift of God, not of works. Dom de Deus, não das obras. Lest any man should boast. Para que ninguém se glorie. And so, brothers and sisters, we see the boasting one here in our passage. Então vemos, irmãos e irmãs, que aquele que se orgulha, aquele que tem esse orgulho aqui no nosso texto. The Pharisee is rejected by God because of his pride. O fariseu é rejeitado por Jesus Cristo em função do seu orgulho. And the publican was accepted by God because he was humble and prayed for forgiveness. E o publicano foi aceito porque ele foi humilde e ele orou por perdão. Today's message is a simple one. Essa mensagem de hoje é uma mensagem simples. But it is one of eternal consequence. Mas é uma mensagem que tem consequências eternas. And it is one that each and every one here today, young and old, boys and girls. Mas é uma mensagem que todos aqui presentes, aqueles de maior mais idade, aqueles mais jovens, meninos, meninas. You must have an answer in your own heart. Você tem no seu próprio coração que responder essas questões. Why are you here today? Por que é que você está aqui nessa manhã? Are you here today to extol your virtue and to think that you are better than other people? Você está aqui para exaltar suas próprias virtudes e achar que você é melhor do que outras pessoas? And therefore God is pleased with you? E então Deus vai se agradar de você com essa atitude? Do you have contempt for people outside the church? Você despreza aqueles que estão fora da igreja? But are you here to confess that you are a poor sinner in need of Jesus? E para confessar que você é um pecador e que precisa de Jesus. In need of the blood of Jesus to cover all your sins. Precisa do sangue de Jesus para cobrir todos os seus pecados. So we come today, brothers and sisters. Então, irmãos e irmãs, estamos aqui hoje. To throw ourselves at the feet of Jesus. Para nos jogarmos aos pés de Cristo. And to cling to the cross. E para clamarmos à cruz. And to say, God, be merciful to me, the sinner. E para dizermos também, ó Deus, seja misericordioso comigo, que sou pecador.
And when we come to church with this attitude, e quando nos achegamos à igreja com esse tipo de atitude, and when we come to God with this attitude, e quando nos achegamos a Deus com essa atitude, then we may have the blessed assurance, então temos aquela segurança abençoada, then when we go to our homes, que quando vamos às nossas casas, aos nossos lares, we go to our homes forgiven in the Lord Jesus Christ. Vamos às nossas casas, aos nossos lares, aos nossos afazeres, perdoados pelo sangue de Cristo Jesus. Assured of God's love and forgiveness. Seguros de que é nosso perdão que vem de Deus. And assured that our place is reserved, our inheritance is reserved for us in heaven. E seguros de que o nosso lugar, a nossa herança está lá também. Assegurada nos céus. Amém. Amém. Let us pray. Vamos orar. Almighty God and Heavenly Father. Deus Todo-Poderoso. We thank you for the great love. Nós te agradecemos pelo grande amor. With which you have loved us. Com que tu nos amastes. In sending your son Jesus Christ to die for us on the cross. Enviando o filho Jesus Cristo que morreu por nós na cruz. And so in Christ. E assim em Cristo. We are able to pray, God be merciful to me, the sinner. Temos a possibilidade de orar, Senhor, ser misericordioso comigo que sou pecador. Oh Lord, we are unworthy of the least of your mercies. Senhor, somos indignos das tuas misericórdias. And how amazing is the grace. E como é assombrosa esta graça. That declares that we are forgiven. Que declara que nós somos perdoados. Accepted as your children in Jesus Christ. E somos aceitos como os teus filhos em Cristo Jesus. Granted the assurance of pardon. Nos dá essa segurança do perdão and eternal salvation in heaven. E dá a salvação eterna nos céus. Oh Lord, may we live and die in the comfort and joy of this salvation. Senhor, faz com que nós possamos viver e morrer no conforto e na segurança dessa salvação. And may we show forth gratitude. E que nós possamos também demonstrar essa gratidão in all of our living, em tudo, toda a nossa vida, but especially in showing love for God, mas especialmente na demonstração do nosso amor por Deus and love, not contempt, e amor e não desprezo for our neighbor. Pelo nosso próximo. And we pray these things in Jesus' name. E fazemos essa oração no nome de Jesus. Amen. Amém.